Prefeita de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. A Aracaju também tem prefeito eleito, vamos lá para Aracaju. E a Emília Correia do PL, com 57,45%. Ela venceu do Luiz Roberto, do PDT, que teve 42,55%. Então, aí mais uma capital com a prefeitura do PL, que é o